I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid, if I let go of this pain, am I... Estou aqui fritando bacon. Macarrão já está terminando de cozinhar. É, que eu vou fazer, inventar um macarrão tipo carbonara, com bacon e queijo. Tentei fazer um carbonara aqui. Não deu muito certo o meu molho, né? É feito com gemas de ovos. Dá pra fazer melhor? Claro que dá. Da próxima vez, vou tentar fazer melhor. Ainda tem uns pedacinhos de queijo que eu coloquei aqui, mas o cheiro fica incrível. Nesse eu coloquei um pouquinho de cebola, né? Dizem que na receita original não vai cebola. E também não vai alho. E falando em alho, quer melancia, filha? Pera aí. Falando em alho, dizem que é muito bom para não ficar com cheiro de alho na mão. Quando você for cortar o alho, use, trabalhe com a mão molhada, né? Que aí não fica com cheiro de alho. E agora nós vamos comer nosso carbonara. Mamãe, mamãe, oi. Taco. Que é melancia? Uhum. Você tem que comer primeiro carbonara, depois melancia. Você quer comer camarão? Quer comer macarrão? Não, obrigada. Alice pegou o telefone. Com quem você tá falando, Alice? Você tá pedindo hambúrguer pro papai? Sim. É pro papai trazer hambúrguer pra casa? Sim. Tá bom, o papai vai comprar hambúrguer, tá? Fala com ele, fala. Oi, papai. Ele quer hambúrguer? Com uma moedinha de 1 euro, eu comprei essa banda enorme de melancia. Alice ama, tá aqui se acabando, né, no verão. A gente come sempre, né? Melancia tem sempre aqui no supermercado Pingo Doce. E no início, quando eu cheguei aqui, eu achei muito caro. Falei, meu Deus, 1 euro! Né? A gente vive com aquela mentalidade de converter tudo. Mas hoje em dia, a gente aprendeu a não converter mais nada, né? Porque com uma moedinha, com uma simples moedinha de 1 euro, eu consigo comprar uma banda de melancia. Né? Dá pra comer aí uns 2 dias. Né? Bem que as crianças gostam muito, não dura, né? Nem 2 dias aqui em casa. Eu não ranquei todo o papel pra vocês verem. 1 euro. Mas e com uma moeda de 1 real no Brasil, você não compra uma banda de melancia. Então você tem que pensar nisso. O poder de compra, a gente não converte mais. Porque a gente ganha em euro e gasta em euro. Né? Eu já estou aqui há 2 anos. Hoje em dia eu não sei nem qual está o valor de muitas coisas no Brasil. Se eu não pesquisar, né, ou não ver comentários, às vezes que eu vejo muitos comentários na internet, eu não sei quanto que custa nada mais no Brasil. E depois de alguns anos, vai passando os anos, a gente vai perdendo muito mais ainda a referência dos valores, né, no Brasil. Então, no início, sim, a gente chega convertendo tudo, porque a gente ainda chega com o dinheiro do Brasil, né? Que a gente passa meses, né, tempo juntando. Mas depois de um certo tempo, você passa a não converter mais nada, né? E percebe que com um pouquinho de dinheiro aqui, você compra muita coisa. É, Alice? Tá gostoso a melancia, Alice? Tá bom? Você gosta de melancia? Essa ama. Se deixar... É toda hora aqui, mãe, dá melancia. E tá bonita, gente. Uma delícia, docinha. Que delícia de melancia. Essa come até a casca branca. Mãe, tá comeu. Comeu tudo, filha? Uhum. Muito bom, né? Vou mostrar a bagunça na real, né, Alice? Olha a situação do que a Alice fez com os brinquedos. Ali tá a cadeirinha dela que eu vou limpar agora. Com as coisas da piscina. Olha, meu Deus, até a vasilhinha que a Tavi pegou arroz pra brincar com as bonecas. Põe pra lá essas vasilhas aqui, Alice. Agora a mãe vai juntar tudo isso aqui, esses brinquedos seus. Meu Deus. Ai, Alice. Vamos lá, bagunçou o quartinho também. Ela bagunçou tudo. Mas tá bom, né, Alice? Serviço a mãe fazer. Tem pouco serviço a mim fazer, né? Vou limpar a lareira. Vamos limpar aqui agora. Vamos deixar tudo limpinho.
Acabei de fazer uma comidinha. Um arrozinho. Ó, o arrozinho tá soltinho. Suco, filha. Ó, um arrozinho, coloquei a comida aqui em cima pra gente poder servir. Né, nosso almoço aqui com as crianças. Feijãozinho preto, que o Abraão ama feijãozinho parecendo feijoada, com bacon. Uma calabresa, com uma cebolinha. Tem hoje um legumezinho. Já acabou já, que a Alice já comeu couve. Não, isso aqui é couve-flor, né? Tá certo. E batata fritas. E bananinha, que o Abraão gosta de comer arroz, feijão e banana. Banana na comida, né? Essas crianças comem banana com comida. Arroz, feijão e ovo, banana é uma delícia também, né? A gente aqui em casa gosta muito de comer tudo. Banana com comida. Vamos lá. Vamos servir e vamos sentar lá na mesa. De eu não faço muita mesa posta, não, porque vocês suja tudo, né? É só quando o papai tá na hora da janta que a mamãe faz uma mesa mais caprichada. Mas a gente já vai jantar. A jantinha não, o almoço, né? Tá uma delícia, tá soltinho esse arroz. Meu Deus, eu fiz muito arroz. Tá bom que já fica pra janta. Uma comida bem simplesinha, né? Mas bastante colorida. Bastante nutriente, né, crianças? Eu amo legumes pra me ficar forte. Já tá ficando fortão. Meu filho tá fortão. Olha os braços do meu filho. Daqui a pouco tá maior do que a mamãe. Agora vamos pra mesa. E vamos comer essa comida que Deus preparou hoje. Hoje as crianças tirou o dia pra ficar brincando aqui na areia. A Alice tá aqui também. Os caminhões passando na estrada. Aqui é assim, ó, animais, ó, um monte de porquinho. Ali atrás tem um local onde cria porcos, uma quinta. É, tá bom, o Abraão tá ensinando ela a fazer aqui agora, tá ajudando a mamãe a limpar. O mato começou a crescer aqui, né? E vamos lá, aproveitar que hoje não está tão quente. E assim, deixar as crianças aqui brincar um pouquinho pra se divertir aqui. Meu menino brincou um pouquinho na terra aqui na frente de casa. Né, tá aproveitando as férias, tá acabando os últimos dias. E agora tá comendo calabresa, né? Com batata, com purê de batata. Era pra ser... Oi? O que você ia falar? Tá muito bom. Ah! Fica bastante gostoso. Era pra ser um escondidinho, né? De calabresa que eu ia fazer. Mas aí eu não quis colocar queijo, aí vai fazer assim. Ficou bem gostoso, né? Ficou delicioso, olha. Macio, bem macio, olha. Ah, mãe, não. Calma, filha, a mãe vai pôr aqui pra você. Você quer um pedacinho? Olha. Ah, mãe, é meu. É, esse é seu, tá? Pera aí que a mãe vai dar um colherzinho menor pra você. É? Estou indo aqui agora no mercado, né, aqui em frente, Narci Carlos, e vou aproveitar pra passar também aqui, ó, no Narci Carlos, que é seu Carlos, né? Pra ver os preços pra vocês aqui do depósito de material de construção, que eu nunca mostrei aqui no canal. Entrei aqui, a primeira vez no depósito. Aqui, olha. E vou mostrar os preços pra vocês agora, gente. Do material de construção, vou fazer o orçamento aqui de 500 blocos, né, de 500 tijolos. E vou fazer do cimento, vou fazer também da areia, pra que vocês saibam mais ou menos quanto custa, né, comprar material de construção aqui em Portugal. É, quanto que sai, se sai... Muito diferente, né? Mesmo convertendo, vamos ver. Eu sei que os materiais de construção aqui em Portugal são muito baratos, né? Então aproveitei que eu tô aqui em frente à fonte. Vou fazer o orçamento para vocês darem uma olhada. Essa colher de pedreiro está custando 4,50 euros. Tem essa aqui de 11 euros, essa de 20, desempenadeira, né? Então, algumas coisas, o preço varia. Ó, ferramentas 17 euros, alicate 9 euros, ó, vem com 3 unidades. Né? Em torno de 50 reais, se for converter. 19 euros. Tem bastante coisa aqui, bem interessante, ó. Martelo. 12 euros esse daqui. Tem esse de 6,50. Esse de 9. Ou esse de 8 euros. Olha, tipo uma marreta, né? Esse de 7 euros. Ó, de 7 euros também. Aí varia. 22 euros esse daqui, ó. Esse aqui é bom, olha. Que ferramenta boa. Tem muitas ferramentas boas, olha. Esse aqui, formões, 10 euros. E aí depende, né, do que a pessoa tá procurando. Eu não entendo muito de ferramenta, então... Olha, todas as que é ferramentas, 120 euros a caixa.
Ferramentas aqui, a princípio, eu acho muito barato. O poder de compra aqui é muito maior. Alicate tá 11 euros, olha. 12 euros, facão. Bem interessante os preços. Deixa eu ver aqui. Rodos. Tem rodos também, olha. Vassouras, pá. Bastante itens. E as lâmpadas são bem baratinhas, 2 euros. É que eles já estão fechando, já estão a fechar já o depósito. Ele tá me atendendo, tô esperando ele ali atender o telemóvel, ele tá me atendendo ali. Vai fazer um orçamento pra mim agora. É essa chave, 10 euros, olha. Olha que baratinho. Essa daqui dá 19. Essa tá 11, olha. E essa tá aqui 22 euros. Olha, pessoal, acabei de sair dali e ver os preços são muito bons. E ainda tem preços melhores ainda, tá em desconto. Ó, reboco pronto, que é areia e cimento, 2,10 euros, 25 kg. Ou só o cimento, 3,10 euros. Mas tem lugar que você consegue cimento até 3 euros. O pacote com 25 kg. Tijolos, né, 30 por 20 por 11, que a gente usa no Brasil mais pequeno, 40 cêntimos a unidade. Então, 1.000 dá 400 euros. É, 400 euros, né, se a gente for pensar, dá igual 400 reais lá, né. A gente antigamente já pagava 40 centavos num tijolo no Brasil, né? Então, se você converter, sai caro, mas a gente não converte. Né? Azulejo tem de 5 euros, 9 euros. E aí, porcelanato, ele colocou aqui, tem de 7 euros e de 11. Sanita, e ele deixou o Dr. Carlos aqui, né? O nome dele. E, assim, muitas coisas baratas. Aqui, o material de construção é bem barato. Aqui, areia e cimento, eles não entregam. Mas a gente já comprou aqui a areia. Nós compramos areia uma vez aqui pra colocar na casa. Tava acho que um metro, 8 euros e a pedra também. Nós pagamos 8 euros no metro da pedra, da pedra, né? Então, assim, 8 euros é bem barato, né? Um metro. Né? E pra quem... A única coisa cara aqui diz que é mão de obra. Abraão tá lavando as uvas aqui. Olha que bonito, que fica duas garrafas. Agora, Abraão, vai lá buscar os garrafões ali, os garrafões que a gente vai pôr. Eu vou aqui passar no multibanco e vou aqui ver quanto que tem de dinheiro no cartão ainda pra gastar. E é isso, pessoal. O material de construção aqui é super barato, né? O cara aqui é mão de obra. Deixa eu ver aqui. Agora as crianças vão pegar os garrafões, né, Alice? Pra gente poder encher os garrafões de água. Ali do outro lado fica o Correios e o posto de saúde. E agora eu vou ver aqui o saldo do YouTube. Que por sinal esse mês é bem menos, porque eu trabalhei bem menos, né? Quanto menos vídeo. Quanto menos você trabalha, menos você recebe. Né? Esse mês eu produzi menos, não consegui postar muita coisa. Né, Felipe e Abraão? Nós estamos em processo agora de... Tem umas novidades vindo pro canal aí. Nós estamos aqui fazendo muitas coisas. Tem muitos vídeos gravados, vai vir muita novidade pro canal. Né? Então eu não consegui postar os vídeos esses dias, editar tudo. Mas vai ter muita novidade. Essa água é mineral, uma água muito boa. E a gente usa pra beber. Né? Aqui bastante pessoas vêm aqui encher os garrafões. Que são água mineral, água potável. E agora vamos finalizar esse vídeo, gente, vendo o pôr do sol ali, ó, que lindo. Aqui por trás das montanhas, e ali, ó, já é a estrada de C2 ali na frente. E aqui até o fundo, ó, nós chegamos ali na frente, no castelo de Porto de Mós. Muito bonito, né? Muito gostoso aqui. Silencioso. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war.
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Aqui, dia de domingo é assim, ó. Tudo vazio. Tudo fechado. Nada funcionando, um silêncio total. Alguns carrinhos passando, olha que lindinho isso aqui. Esse carrinho aí o pessoal chama de Papa. Papa Reforma, né? Que diz que é um carro que se usa sem carta. Mas eu não sei se isso aí também funciona, não. Ah, sim. Esse sim, porque é da placa amarela. Ai, que legal. Tá vendo, gente? Um silêncio danado. Hoje é dia de limpar carro. Final de semana. Meu menininho tá aqui ajudando a mamãe. Estamos organizando o carro todinho, deixar tudo limpinho aqui. Meu ajudante tá aqui. Lava rápido. Até tem, né? Mas é um bastante caro. E aqui perto de casa não tem lava rápido. Aqui é nós mesmos lavamos nosso carro. Então, liguei aqui o aspirador. Meu filhinho tá ali só aspirando ali, tirando pó. Olha a Alice. A Alice também tá querendo limpar o carro, Alice. Acabei de varrer a calçada, agora eu acabei de varrer a calçada aqui da casa, né, Alice? Vamos entrar, filha. Vamos limpar a casa agora, que a casa tá ali, ó. Precisando limpar, cheio de coisa pra nós tirar. É, você vai limpar, filha? Então tá bom. Você quer varrer também, minha filha? E não arranca essa bota da Frozen, né? É 24 horas com essa bota no pé. Ô, filha. É, eu comprei, filha. Isso foi Deus que preparou. Tá? Foi Deus que preparou. Vamos. Deixa o Abrão limpar ali, que a gente vai terminar de limpar o restante daqui da casa. Final de semana, a gente só escuta o barulho do galo. Né, Alice? Trabalho. O barulho do galinho, né? O galinho ali da quinta da vizinha ali da frente. É um silêncio. Você não escuta ninguém. Não vê ninguém na rua.